Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia e hoje você vai conhecer a origem de Danny Rand, o Punho de Ferro, ou como mais conhecido, o Protetor de Kunlun e o inimigo jurado do Tentáculo. Eu sou o Punho de Ferro imortal. O Punho de Ferro surgiu pela primeira vez na revista Marvel Premiere número 15, onde foi contada a sua história de origem, e posteriormente foi expandida na revista Uncanny Origins. Punho de Ferro é um título dado ao protetor da cidade mística de Kunlun, que possui o controle sobre todas as artes marciais, e pode gerar um golpe devastador com seus próprios punhos. Além de proteção, esse guerreiro também é um representante de Kunlun no Torneio das Cidades Celestiais, onde seis bravos guerreiros se enfrentam para descobrir qual cidade possui o melhor lutador. Dentre muitos punhos de ferros ao longo do século, o que mais se destacou foi Danny Rand. Danny era o jovem bilionário filho de Wendell e Heather Rand, que são os donos das empresas Rand, que ao lado de seu sócio Harold Mitchum, pretendiam encontrar a mística cidade de Kunlun. Durante uma expedição ao Alasca, uma avalanche acontece e Wendell quase morre. Felizmente, ele conseguiu se salvar, mas Harold pisou em sua mão fazendo com que ele caísse do precipício. Depois, Harold revelou que matou seu parceiro para ter o controle das ações da empresa, e por fim, decide abandonar Heather e seu filho à própria sorte. Juntos, eles começam a tentar sobreviver, quando numa noite, uma matilha aparece e começa a persegui-los. Os dois fogem até chegar a uma ponte, onde ela pede para que seu filho corra e não olhe para trás. Destinado a proteger Danny, Heather se joga na frente da matilha. Felizmente, logo depois Danny foi resgatado por um monge e levado até a cidade mística de Kunlun, onde ele decidiu se tornar um monge e, um dia, se vingar de Harold Mitchum. Assim, Danny inicia seu treinamento com os monges para aprender a como controlar o seu Ki, que é a força vital que existe dentro de cada pessoa. 10 anos depois, ele se tornou o melhor lutador de Kunlun e foi mandado por seu mestre para um último desafio. Com seus próprios punhos, ele teria que derrotar o dragão Shou Lao. Segundo a lenda, a única forma de derrotá-lo era atacando a marca no corpo dele. Sabendo disso, Danny se agarrou a esse sinal e conseguiu vencer. Após a luta, o nosso personagem percebeu que absorveu a marca do dragão, adquirindo uma espécie de tatuagem em seu peito. Depois, ele foi até o esconderijo de Shou Lao, onde encontrou o coração do dragão em um altar. Introduzindo suas mãos no coração da fera, Danny se tornou o novo Punho de Ferro, ganhando o poder de gerar o golpe mais poderoso do mundo com suas próprias mãos. Destinado a conseguir vingança, Danny deixa Kunlun e vai até o encontro de Harold Mitchum nas empresas Rand, onde descobre que o empresário perdeu as suas pernas devido ao frio extremo da expedição. O vilão implora para que Danny o mate, mas ele recusa e abandona sua vingança. Começando a trabalhar como super-herói, o herói enfrentou alguns super-vilões, como o Serpente de Aço e o Dente de Sabre, e antes de voltar a cruzar os caminhos do Wolverine, enfrentou o Punho de Ferro, conforme mostrado em Punho de Ferro número 14. Nas ruas, o herói encontrou Luke Cage, e logo eles decidiram formar uma dupla chamada os Heróis de Aluguel, onde eles ajudariam aqueles que pagassem por seu serviço. Após vários contratos, Danny descobriu que tinha câncer, e para conseguir se tratar, ele foi levado por Luke até Kunlun. Lá, ele ficou em coma se tratando, enquanto um clone assumiu seu lugar em Nova York, utilizando um traje vermelho e se passando pelo herói. Felizmente, o impostor logo acabou morrendo, e o verdadeiro Punho de Ferro voltou a atuar. Aparecendo em diversas mídias, o Punho de Ferro ganhou versões no desenho Ultimate Spider-Man, Jiu-Jitsu, Kung Fu, Krav Maga, todas as anteriores. Em sua própria série da Netflix. Ah!
Eu já fiz um vídeo sobre o Luke Cage, e você pode acessá-lo clicando no vídeo que está aparecendo na sua tela. Para mais origem de personagens, se inscreva em nosso canal e se torne você também um herói de hoje.